voltei, eu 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 voltei, eba, eba. Uau! Entendeu? Você pode fazer do seu jeitinho, personagem do seu jeitinho. E isso é muito legal. Mas enfim, vamos pros... Como fala? Slimes. Ó, isso daqui é uma massa de EVA, não é slime, mas parecido. E ó. Ai, gente, massa de EVA real. Eu gosto de mexer em massa de EVA. É muito bom. Ela tá um pouco grudenta. Mas enfim. Ah, não, tá não. Ela é massa de EVA muito bom. Muito bom mesmo. Ó. Vamos para outro slime. Esse aqui não foi bem uma slime, né? Massa de EVA, mas enfim. Kimeleca. Acho que todo mundo conhece Kimeleca. E Ele fala de um jeito... Opa. essa brilha no escuro. Tá tocando, meninas? Espero que esteja. Ai, meu Deus. Ela já tem uma cor meio nada a ver, né? Tudo bem. Mas no escuro ela fica um verde muito lindo. E é Kimeleca. Acho que todo mundo já teve uma Kimeleca. Ou não também, não sei. Mas enfim, Kimeleca é bem famosinho, né? E essa é que brilha no escuro. E eu vou tentar mostrar para vocês. Tá com ring light, mas aí eu vou desligar, ó. 3, 2, 1. Meu Deus, dá pra ver muito. Eu jurava que não ia dar pra ver. Olha isso, gente. Que perfeição. Olha. Amei, amei, amei. Essa é uma das slimes. E como vocês podem ver, ela brilha muito no escuro. Ok, vamos pra outra. Vamos pra... Gente. Ai, credo. Abra a boquinha, sobe o balcão. Fecha a boquinha, que gostosinho. Tem mais bocão. Eu, hein? Vamos pra outro slime, que é um kit. É a mesma slime, só que essa tem bolinha de isopor e essa não. E elas vêm... É assim, vou contar. Essa eu comprei no shopping. Ah, essas coisas aqui que eu mostrei até agora, comprei tudo no shopping, ok? E essa também comprei no shopping. A massa de EVA na Calunga, a Kimeleca na Calunga também. E essa daqui foi na... do Remy. Enfim, ó. Você comprava um e ganhava outra do mesmo valor ou abaixo. Então eu falei, vou comprar um que é mais cara e vou comprar outra da mesma, né? Esperteza. É isso. E aí eu vou abrir... Força, guria. Esteja cortando. Posto Ipiranga. La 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 la. Hey, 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 hey. Gritando igual. Essa é a slime, ó. Ah, que linda! Olha isso, gente. Olha que linda, tipo, ela é holográfica, toda chique. E ela tem bolinhas de isopor. As bolinhas de isopor escapam, mas é muito boa. Nossa, tá uma textura diferente da última vez que eu mexi. Ok, é essa. E também é essa daqui, ó. Essa é muito holográfica também, tipo... Socorro. Muito holográfica, ó. Ulala. Ó. Amei. Ó. Ela é hiper holográfica e ela é transparente. Também. Gente, não tá muito da cor, mas enfim. Olha a transparência. Desce.
desce. Ai, é grosso. Enfim, é essa as slimes. Olha! Vamos para os próximos e vamos lá. Agora eu vou mostrar umas coisas que é meio parecida assim. Esses dois aqui, ó, que é meio parecido porque é de montar, entendeu? Vou mostrar primeiro esse. Esse se chama Puzzle Ball e ele é assim, ó. Tem que encaixar no lugar certo, ou seja, laranja no laranja, aí, ai, cadê? O rosa, não, calma, o rosa no rosa, ó, rosa no rosa, e eu sei montar, agora coloca em timelapse pra eu montar aqui rapidão, ó, vamos lá, vou embaralhar, ó, primeiro. Tá, já embaralhei, vamos lá, já! Montei, ó, montei aqui, olha, tudo montadinho e é simples, gente, ó, eu aprendi muito rápido a montar isso e, ai, gente, esqueci de dar nota, tá, massa de EVA, né, normal do 8, essas duas slimes do 7 e a Kimeleca do 8,5. A Puzzle Ball vou dar 10, porque é um dos meus feeds... 10 não, 9, porque é um dos meus feeds favoritos também. Agora vamos pra esse, que eu também sei montar. E é basicamente a mesma coisa não, né? É tudo nesse cubo mágico, essas coisas, Puzzle Ball, que você tem que montar a fileira inteira. Veio tudo montadinho, só que eu já desmontei, nunca mais consigo montar de novo. Mas aí, por exemplo, você vai Eita, cadê? Você vai descendo, olha. Descendo. Aí você pode subir. Ai, cadê? Você pode subir, você pode virar. Aí eu também sei montar só que uma fileira. Então, coloca em timelapse aí, rapidão. Vamos montar o... Não sei. Consegui montar. Agora é só uma fileira, né? Aí já é outra história. Vamos agora, gente. Vamos pra parte das Stress Balls. Talvez eu tenha que cortar esse vídeo em 2 pra ficar a primeira parte, a segunda parte. Selecionei para você os mais poderosos videntes do Brasil. Mas não sei, hein? Aí nós vemos na hora da edição. Vamos para as Stress Balls. Enfim, vamos lá. Olha, eu tenho essas 3 globes sem nada. Ela é gostosinha, sabe? Ah, eu esqueci de dar nota pra esse. Pra esse eu dou 8. Dou 8. Mas enfim, vamos pra esse, ó. E, nossa senhora, gente. Puzzle Ball eu comprei na Shopee. Esse comprei na cidade. No centro da cidade. E esse daqui comprei na Shopee também. Veio 4 globes, só que uma tá lá embaixo, eu acho que não perdi, que era outra azul. E elas viram... Dicção, veio pra mim. Aí elas são assim, sem ar não, com ar
né? E, tipo, gostosinho de apertar. E elas são meio que um kit, né? Assim, que elas vêm 4. Vou desligar a luz pra vocês verem. Get a people sometime. Gente, olha como fica sem ring light. Olha, assim, não gostei. Gente, elas brilham no escuro. Ó. Ai, que susto! Ai, que susto! Ai, liga essa luz, pelo amor de Deus. Ai, que susto! Ai, que susto! Misericórdia! Nossa, até saiu daqui. Coitado. Meu cachorro me assustou, gente. Meu coração foi parar lá na esquina e voltou. Eu confio. Enfim. Agora vocês já viram que brilha no escuro, né? Vamos pra esse daqui. Esse é um lindo. Gente, já estourou um monte, tá bom? Então, se eu estaria com umas 1000 stress se você não tivesse estourado nada. Mas enfim. Tá do lado contrário. É essa coisa mais lindinha. Comprei no shopping esse. Falei onde comprei outro? Acho que falei. Comprei no shopping esse, na ReHap. E ele é muito fofinho. Esquecendo de falar o preço. Dane-se, agora eu não vou falar o preço de nada também. Só falei do pop. Esse vai ser assim, foi 50, eu acho. É carinho. Mas enfim, ó. Bem bonitinho, parece que ele... Minha língua é igual chicote. Bem legal. Enfim. Agora... gente. Esqueci de mostrar, mas também tem um squish. Um squishmallow. E ela é Daisy. E também tinha cheirinho. Squishmallows. E é muito fofo. Tinha 10, tinha um monte lá. Mas você tem que ver, porque um é mais gostosinho de apertar e tal. Esse é muito bom de apertar, olha. É muito fofo. E eu amei ele. Agora vamos para Stress Ball de Orbis. Caraca, eu sou sedentária, velho. Não posso falar Orbis, que... Que sedentarismo é esse? Enfim, tenho essa de Orbis. Mentira. Orbis. Enfim, eu tenho essa. E ela era de Orbis, mas aí estourou. Estourou não, né? Tipo, eu coloquei no congelador uma vez e aí ficou assim. Depois, quando você vai apertando, vai ficando assim. Mas ficou mais assim porque eu coloquei no congelador mesmo. Mas ela era de Orbis e aí agora tá assim. Mas ela continua muito boa e eu amei. Tipo, eu amei essa textura, sério. Como é que é aquele coração, gente? Eu não sei fazer aquele coração na real. Enfim, também tem outra. E é essa de jacareca. Ela é tão linda. Tão linda? Não sei. Olha que fofinho. Nossa, acordei o prédio. Não moro no prédio. Gente, é muito fofos. E olha, ele tá um Orbis normal, ó. Ó, do mesmo jeito que é uma luz amassada aqui, mas é a massa mesmo, gente. A massa mesmo, queridos. É muito fofo. E eu amo esse. Agora vamos para as últimas Stress Balls. E que é... Qual é o nome disso? Dicção vem pra mim, por favor. Como que é o nome disso? Splapple ou Splash Ball. Splapple ou Splash Ball. Tem Stress Ball e Splash Balls. Enfim. Olha, é meio que uma coleção, falta pouco pra eu completar. Mas vamos lá. Tenho essa que estourou, na verdade meu irmão estourou. E aí eu completei um rabinho porque é muito bom pra ser jogada fora. Aí, enfim. E vou mostrar o negócio dela. Olha o que ela faz.
Ah, não fez. Sem graça. Olá! Ó. Ah, essa não faz porque tem rabinho. Mas enfim, ela faz um negócio assim, ó. Blé. É blé, é blé, é blé. Enfim. Mas é muito boa a Splepple. Tipo, eu acho que eu prefiro Splepple do que Stressball normal. Splepple é muito bom. Minha amiga, ela falou que é nojenta. Ela é nojentinha. Blé, blé. Enfim, vamos pra próxima. Tem essa de ovo aqui, que ela é muito linda. Real, tipo, tão perfeita, cara. Ela é muito fofa, olha. Tudo sujo. Mas enfim. Eu gosto de fazer isso, mas eu tenho medo de estourar. Ó. Ela é people sometime. Aí eu gosto de fazer isso, ó. Meu irmão me interrompeu a minha gravação de blogueira. Enfim, é muito lindo, muito... Ah, enfim. E ela gruda na parede, ó. A parede de lá. Caiu. Entendeu? Vamos para os últimos. Esse eu não vou mostrar agora. Eu tenho esse daqui que eu, tipo... Nossa, eu lavei hoje, eu lavei agora há pouco. Olha, gente. Ele é assim, é muito bom. Todos a mesma pegada, assim, sabe? Muito perfeito. E o último. Ai, gente, meu coração. Esse é o mais molinho, entendeu? Ele é muito fofo. Ai, não mostrei, né? Que coisa mais linda. E ele é o mais molinho. Ele é perfeito. Ó. Grudou ali, ó. Caiu. Grudou esse. Legal. Vou grudar o outro também. Cancela. Mandou cancelar? Ok. Hidratem-se. Me hidratei. Então foi esse o vídeo. Eu acho que eu tive que cortar em 2 partes. Mas foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E, gente, vai... Ai, gente, muito claro. Mas essas que eu acabei de mostrar, Splepple, eu dou 10. Perfeita. Perfeita. Ganhou meu coração. Ah, não, você partiu meu coração. Esquece. Ai, gente, mas enfim, vai chegar meu kit, depois eu vou fazer outro vídeo mostrando meu kit. E é isso, eu espero muito que você tenha gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra você não perder nenhuma novidade neste canal, ok? Eu sei que tô um pouquinho sumida, mas é porque eu tinha muitos trabalhos, tava em semana de prova, não. Enfim, semana de muitos trabalhos, agora vai começar o dicção, pelo amor de Deus, vem pra mim! Tava em semana de trabalho, muitos trabalhos chegando, tanto que eu fiz um agora, mandei agora praticamente. Ai, gente, muito obrigada, sério, vocês são demais. Eu tô com 223 seguidores inscritos, né? Seguidores é no TikTok. E também eu tenho uma conta lá no TikTok sobre fidget toys. Se você gostar de fidget toys, se você gosta desses tipos de vídeo de fidgets, é só vir seguir esse arroba aqui do TikTok. Esse arroba vai estar passando bem aqui embaixo. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau! Ai, que bagunça, agora eu vou ter que guardar tudo. Tudo certo. Eu sou a Laurinha do Camarão, eu não sou a Cláudia Raia e nem a Vera Verão, eu sou a Laurinha do Camarão. Gostou? Legal. Beijo. Carimaço. Pelo amor de dicção. Cara. Ai, meu Deus. Enfim, o que eu ia falar mesmo? Não sei, gente, já era pra ter acabado esse vídeo, cara. Não sei também, não sei o que eu tô fazendo. Tô tentando enfiar a bolinha aqui dentro, não consigo. Ui, eu quebrei o espelho, coitado. Tentei enfiar a bolinha aqui dentro, cara, não consigo. Agora é velha. Foi, aí depois, pra voltar, é só fazer assim, ó. Ele vai voltando, ó.
Hello people sometime. Ó, já voltou praticamente, ó. É só ficando fazer assim. Aí você mexe um pouquinho, ó. Voltou. Olha. É só ficar mexendo um pouquinho, fazendo assim. Depois volta ao normal tudo. É isso. Beijão. Gente, eu tava editando aqui. E eu postei o vídeo em menos de uma semana. Então assistam e aproveitem. E o arroba que apareceu lá do TikTok é um arroba, tá? Não é um risquinho, mas apareceu um risquinho. Tchau.